estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo
estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até.
cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando
tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho salto e correu até. Um gnomo
estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado, depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois
estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois
bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho solto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa
encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando
estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto. Foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois
em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um mano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bichou o sapo e correu até. Um gnomo estava andando
bicho salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto, foi pra uma lagoa e encontrou um sapo. Depois ele viu um humano e percebeu que quando ele pisou no sapo, o sapo morreu. Ele correu muito pra não ser pisado. Depois aí ele encontrou um cavalo. Ele correu tanto que até encontrou um sapo. Ele bicho o salto e correu até. Um gnomo estava andando em cima do asfalto,